Bolinha, bolinha! Tchará! Nossa, preciso dizer que, usando a expressão correta, paguei um pau, hein? Olha, da mesma forma que a gente levou pra volta rápida o Gol GTI 2500 km, eu achei aqui o Audi A3 2500 km, que é como a gente tá se referindo carinhosamente a ele no acelerado. Com a diferença que ele não tem 2500 km, né? Não tem 2500. Não tem, mas tem quase. Tem 82 mil quilômetros, que é o meu número de corrida o ano que eu nasci. E você sabe o que quer dizer isso? Nada. Nada. Mas só quer dizer que foi mais um namorico, um Xiaomi dele, para que ele fosse arrematado quando eu comecei a pensar nesse A3 aqui, levei para casa. Bolinha, a gente tem que se justificar muito para a audiência, claro, né? Claro. As nossas compras todas. Então, vou contar aqui uma rápida historinha antes de começar o nosso arrancadão. A gente foi fazer a volta rápida com Audi S3 do nosso amigo Rafael Ogro. Isso, carro azulzão, lindíssimo, lindo. Azul maravilhoso. E eu fiquei realmente consternado e procurando alguns S3. Ainda não achei o que eu quero e comecei a dar uma olhada nos A3, né? Dessa geração aqui, o motor 1.8 turbo de 20 válvulas, o famoso 5 válvulas por cilindro, de 180 cavalos. Achei esse aqui impecável, com 82 mil quilômetros, e decidi botar na frota aí pra gente brincar e se divertir um pouquinho. Então, nada melhor do que botar aqui contra o seu i30. É verdade, são carros, a gente falou no arrancadão de 2 semanas, de que nem se sonhava em downsizing nessa época. Agora a gente tem aqui, nossa, tem uns mosquitos gigantes hoje aqui na gravação. Como se vocês verem a gente fazendo isso, é por causa de... Fica tranquilo. A gente veio aqui há 2 semanas no arrancadão do i30 com o Focus, e a gente falou que nem falava de downsizing, ninguém imaginava isso. Aqui a gente tem um hatch mais ou menos da mesma época, que tem de fato um motor 1.8 turbo com outra concepção, uma coisa mais voltada para a esportividade do que é hoje em dia para a economia e muito mais. Mas eu acho que é uma comparação interessante para a gente saber. Claro que é muito provável que você ganhe de mim agora. Mas vamos ver qual o tamanho dessa diferença, qual o tamanho da diferença do turbo, a diferença do câmbio automático de 5 marchas contra um de 4. Acho que vai ser uma disputa legal. É um carro até mais antigo, né? Um carro 2003, eu acho que esse daí é 2009. Mas nessa época, o turbo, ele era associado a mais potência, só, a mais, né, performance e a mais esportividade, e não a eficiência. Então, por isso que eu tenho um turbo aqui e você não tem aí. E vale lembrar que, assim como todos os outros xodós da minha casa, eu abasteço com Shell V-Power, a gasolina aditivada da Shell, que ajuda a proteger e oferecer performance para todos os tipos de motor, incluindo o turbão aqui do A3. Então, deixe o seu like aí, que nos ajuda bastante. Tchu-tchu! Deixe tchu-tchu o seu comentário já, quem é que você acha que vai ganhar. E, é claro, se inscreva no nosso canal para receber mais notificações e acompanhar todos os nossos showdós. Bora, Bolinha? Vamos lá! GC, no último arrancadão você falou um pouquinho aí do interior do Focus, mas agora eu tenho algumas observações em relação ao interior do i30, que é coisa de carro de época, coisas que não existem mais. Por exemplo, acendedor de cigarro temos aqui no i30, tem aquele aqui tradicional, que é esse acendedor de cigarro que você espeta e ele pula para fora, e também o cinzeiro, tem um cinzeiro aqui que agora tem ótimas moedas pro pedágio, mas é um ambiente que hoje em dia nos carros atuais não dá para ter, né? Cinzeiro, acendedor de cigarro, é impensável em carro zero quilômetro. Nada a ver realmente, ó. Aqui eu tenho no A3 ar-condicionado digital, para época era um luxo, uma central multimídia que tem CD, toca-fitas, Bolinha. Em 2003 ainda tenho toca-fitas aqui, zero vestígio de uma central multimídia, zero, ainda nem... Não, é multimídia porque tem CD e tem fita, são duas mídias, isso. Tem o meu porta-copos funcionando, que você sabe que você que é dono de A3, isso aqui é status, tá funcionando. Vou desligar o ASR aqui pra gente dar a largadinha. E eu também tenho aqui os cinzeiros e acendedor de cigarro. Ainda bem que saiu de moda isso aí, né? E o câmbio do A3, ele é um pouquinho mais lento, né? Eu já falei isso lá no meu Instagram, me siga lá, @gersoncampos, para acompanhar um pouco do dia a dia do A3. Tenho aqui o famoso Tiptronic, né? Na época, estreando aqui com Audizão. E tem 2, 3 e 4, ou seja, eu podia deixar apenas em segunda, terceira e quarta marcha, ou trocar aqui
em modo manual, jogando pro lado. E no volante eu tenho o mais e o menos aqui dos dois lados. Ah, o seu tem aquela borboleta dos dois. Aqui, bem legal. Bora lá ver quem é que leva no nosso arrancadão. Tô ansioso pra ver quanto é que vai fazer de 0 a 100, meu atriz. Olha, pulou bem, seu... Mano, essa puxada do Vitor é muito boa, cara. Olha só, velho. Aí agora o tubo entrou em ação. Agora os 180 aí... cavalos mandaram ver aqui mais rápido o seu I30, viu? Pô, mas a largada me surpreendeu, viu? 40 aqui, mais ou menos. 120 pra mim, 123. 3, 2, 1... fazer aqui nosso 0 a 1000, mas um câmbio muito lento, né? Apesar de ser um câmbio Audi, vamos fazer nosso 0 a 1000 aqui, apesar de ser um câmbio Audi, um câmbio lento ainda em comparação aos câmbios modernos. Você sente a troca de marcha, aquele trabalho do nosso câmbio. E de 5 marchas aqui, né? Você tem 4 aí. Só toma cuidado que eu ouvi uma GoPro desligando. Foi a do meio aqui, que tá quente, mas... Tá pegando fogo, bicho! Vamos no 0 a 1000, você dá o vai? Vamos. Dá você, né, porque você tá em desvantagem. Bom, então vamos lá. 3, 2, 1, vai! Ó! Olha, a primeira... É isso, é na trocada da segunda marcha aqui. Que dá o salto. Mas aí não tem jeito. Por hora. Mas é um carro muito no prumo, o A3, ó. Vai passar aqui nos 1000 metros, a, sei lá, 160, 170. É um carro gostoso de andar na estrada. E é um carro que é um neoclássico, né? Eu sempre falo, não recomendo usar lasanhas no dia a dia. Mas esse carro aqui não é uma lasanha propriamente dito, né? Porque, ó, vou passar quase 180 aqui. Lasanha, a gente fala daquele carro que foi repintado, tem várias camadas. É, a Hebe, por exemplo, você pode dizer que é uma lasanha. Sim. Esse carro aqui tem pintura original, ele nunca foi repintado. É um carro que está com o interior impecável. Então, ele é quase... um carro utilizável no dia a dia, mas é um carro de 18 anos, né? Nunca podemos esquecer disso. 3, 2, 1, vai! Ó! Olha, eu preciso te parabenizar, cara, porque que belíssima compra que você fez. Não só na escolha do modelo, que muito me agrada, realmente para minha geração, para sua geração, que é um pouco mais velha que a minha, mas esse carro nos anos 90, começo dos anos 2000,
todo mundo queria ter. Esse aqui do T vermelho, todo mundo queria ter vezes dois. Então, e o estado desse carro que você tá é realmente sensacional. Eu estou curioso, inclusive, vou pedir a chave para dar um rolezinho depois, porque é belíssimo. Fica à vontade, pode dar uma voltinha aí. Eu faço questão que vocês curtam junto comigo. E eu vou te falar, quando eu fui ver esse carro, duas coisas me fizeram decidir por ele. Primeiro, o estado de conservação, que realmente está impecável. Eu vou realmente aqui mandar refazer o couro do volante, mas detalhes que eu quero fazer para ir criando conteúdo para vocês, para deixar o carro mais impecável ainda. E também me lembrou as memórias, Bola, de 2003, quando eu andava com o meu Golf GTI de 10 anos de idade e via a galera andar de A3, não falava assim, caramba, cara, olha, esse carro é muito legal. Será que um dia eu vou conseguir ter uma grana para comprar um A3zinho desse e tal? Eu tive, por curiosidade, a geração seguinte do A3, né, um 2011, mas esse bolinho aqui sempre teve no meu coração. Bora fazer o start? Vamos lá. Quarentinha. 3, 2, 1, vai. Oh! Ó, o kickdown. Nossa, como ele demora pra entender, agora, né? Agora deu uma diferença até maior, porque eu acho que o pulo do I3, do I30, realmente é muito bom pela proposta dele. É. Então agora aqui no rolling start, o A3 acaba levando vantagem. Mais vantagem. Não dá nem pra eu entrar no seu barco agora que não vai adiantar nada. Tá bem longe. E ó, vou falar pra vocês, vou fazer uma provocação que eu fiz logo que eu cheguei aqui. Vocês estão vendo esse A3 aqui? O A3 2.500 km, vamos dizer assim com carinho, está no mercado mais ou menos no preço de Kwid Mob 0 km. Então, olha aí a pechincha que você pode ter procurando bem até achar um bom estado assim. É uma provocação boa, né, Bola? É uma provocação boa. O pessoal de casa tá me ouvindo, mas não tá me vendo porque as minhas duas GoPros desligaram, que tá quente pra caramba. Mas eu tô aqui, ó, tô na GoPro no capacete, acho que o pessoal deve estar vendo minha mão aqui. Faz um tchauzinho aí. Isso. Mas eu concordo com você, GCE. É claro que é uma decisão muito difícil você falar, ah, eu quero um A3 de 18 anos ou um carro zero. Mas, poxa, a gente tá com um Mob alugado aqui hoje. Mob alugado por um A3 1.8 turbo. Balança o coração, não tem o que falar. Você voltaria, né, com qual pra casa hoje? Sem dúvida nenhuma com o seu A3zão. Não precisa nem falar, nem, né? Nem falar. Só que o Mob vai daqui até a Bahia sem precisar fazer nenhuma revisão e sem se preocupar. Exato. O A3 eu já tomaria um pouquinho mais de cuidado, não sei se eu me arriscaria tanto não. Valeu demais, galera. Espero que vocês tenham curtido o nosso A3 2.500 km, vamos chamar ele assim, carinhosamente. E lembre-se sempre de abastecer com o Shell V-Power no seu xodó, no seu carro do dia a dia, no seu clássico. Ele limpa e protege os motores de todos os tipos de carro aspirado. Tamo junto, deixa o like aí e se inscreve no Acelerados. Até a próxima. Deixa eu dar um tchau na minha câmera aqui agora. Essa tá funcionando. Aí sim. Falou, tchau. Agora sim, essa câmera tá funfando. O resto tudo queimou. Tá quente pra dedéu. I don't belong to you. You don't belong to me. Oh, freedom. Freedom. Tá gravando ainda, né? Então, ó, isso aqui não acontece com o Mob e acontece com esse aqui. Você tem que abrir. Ele fala, você tem certeza que você quer abrir? Aí você fecha e fala assim, tenho. Abre de novo. Aí ele abre. Coisas de um carrinho de 18 anos. Mas a gente vai arrumar tudo.